Oi, malta. Deixa eu ver se não estou a fechar o micro, acho que não. Oi, malta. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como estão a ver? Este é o look desta manhã, bastante simples, nem tenho nada por baixo. Fui mesmo assim à pressa para ir ao instituto fazer o LPG. Acabei de arrumar aqui o quarto. É que se diz, dobrar a roupinha e pô-la no armário. Agora o meu objetivo é estes cortinados, como estão a ver. Eu pus agora aqui cortinados no quarto, porque decidi tirar a tralha toda. Vou tentar vos mostrar sem vos mostrar à vista. Acho que aqui assim dá para ver. Então, aqui decidi tirar então a maquilhagem e aquele assento que tinha aqui assim, que tinha muita tralha. E eu quero minimizar as tralhas. Vai existir menos coisas para pôr roupa. Por isso decidi pôr aqui uns cortinados. E ao mesmo tempo, se eu quiser, durante o dia está assim. E se não, assim não precisar sempre a baixar os stores, posso só fechar o cortinado. E o quarto está assim, bastante arrumado agora, sem grandes tralhas. Tenho que só pôr agora esta caixa em cima no armário. Ali tenho uns coisinhos porque andei estes dias a lavar as janelas para pôr os cortinados. É isso, ponto da situação. Do meu quarto, a destralha está quase feita, falta só mesmo estes dois lados, que é o lado dele. Tenho que ver o que ele precisa ou não. Ele tem que ver. E tem alguns sítios meus ainda deste lado que também vou querer destralhar. Este cantinho aqui assim, que nunca mais o fiz. E depois destralhar também tudo o que era, como é que se diz, joias, e assim que eu não o fiz. Ainda está isto vazio aqui, como estão a ver. Tenho que o fazer, mas não sei quando. E agora aqui o que é bom é quando vocês usem umas peças de roupa, e para não estar à mostra, eu ponho muitas vezes aqui por dentro. Se ao menos não tenho aqui nada no chão, nada em cadeiras, e que é basta só fechar a porta e não se vê nada. Então agora, o que vou fazer é tentar cortar estes cortinados e colar com uma coisinha que comprei no IKEA, que é isto. Tem aqui já isto aqui a colar com o ferro. Assim não é preciso estar a cozer. E isso estou a pensar em fazer. Já pus aqui uns coisinhos, uns alfinetes. Alfinetes não, mas estes preguinhos aqui assim, não sei se dá para ver. Espero que já focar tudo, porque agora foi à pressa. Mas não sei se hei de ainda pôr 1 cm a menos, porque está mesmo assim resbés. E vai tocar um bocado no chão. Por isso não sei. Acho que ainda vou tirar mais 1 cm para não tocar no chão. E como são quatro cortinados, tenho bastante coisas a fazer. Aqui só fiz por enquanto este, mas ainda tenho que fazer este e aqueles dois que estão daquele lado. Então, já que estou aqui com o iPad, eu muitas vezes de manhã cedo faço tipo uma to-do list e aponto tudo o que eu estou a pensar em fazer amanhã ou antes da Clara, porque agora neste caso é antes da Clara chegar. Estou a pensar em arrumar a roupa que já fiz, ir ao instituto também já fiz, tomar banho vai ser ao fim. Agora vou cortar as cortinas e furar o teto vai ser quando o meu namorado chegar, porque ele agora foi cortar o cabelo. Os impostos não fiz ontem, este vídeo foi gravado antes, depois daquilo que vai sair, é isso que eu queria dizer. Ainda tenho que filmar um reels, isto aqui só pode mesmo ser ao fim de tomar banho. Por isso vou começar agora a cortar as cortinas. Depois dos impostos, para eu tomar banho e filmar o Reels. É isso que tenho previsto para esta manhã. Vamos lá ver se consigo. E este programa, para quem quer saber, é o Google Keep. Bastante fixe. Tem aqui vários to-do lists. Para fotografia, eu tenho que entregar mais um álbum. Desconta, isto é para hoje. Depois tem estas coisinhas aqui que eu quero ir fazendo. Não é preciso ser hoje, mas tem que ser feito. Para o YouTube, há algumas ideias de vídeos. É bastante fixe este programa. Este programa, esta aplicação.
malta, acabei de fazer agora o primeiro. Não está perfeito, mas acho que uma primeira vez já está, não está muito mal. Até mesmo o comprimento. Tem assim uma parte que está um bocadinho mais arrasto, estou agora a ver. Mas é mesmo minimalmente, por isso. Vai ficar assim. Bem, o quarto está arrumado, como estão a ver. Acabei então com os cortinados em baixo. Está mais ou menos bom. Agora vou tomar. Agora vou tomar um banhinho que estou mesmo a precisar. É isso, tomar um banho, depois almoçar e depois me preparar. Por isso não sei se vou filmar grande coisa agora. Preparar-me para depois ir à festinha. Então é isso. Não vou conseguir fazer os buracos porque ele ainda não chegou e já é meio-dia. Então vamos ter que fazer isso se calhar no outro dia porque temos que almoçar e é o tempo de nos arranjar. Quer dizer que os buracos para o quarto da Clara, porque estou a pensar em pôr os cortinados também no quarto da Clara, vai-se ficar para outro dia, não vai ficar para hoje. É isso. Hoje é domingo, acabei de acordar, como estão a ver, ainda tenho aqui uma cara de sono. Tomei o meu pequeno café e já temos pinheiro montado. Eu ontem montei o pinheiro, pus uma decoraçãozinha aqui assim na mesa, mas ainda não consegui decorar mais nada. Vou ver se faço isso outro dia, mas ao menos o pinheiro que leva muito tempo, eu ontem não sei quanto tempo é que eu tive. Eu percebo com a Clara, às vezes não é fácil fazer coisas, porque ela quer me agarrar na perna e não quer fazer mais nada do que estar assim para trás de mim. É bastante difícil. Ainda bem que tinha aqui a minha mãe, assim, quando estava assim um bocadinho, dá-lhe atenção. Queria fazer aquele vídeo muito giros. Deu a montar o pinheiro com a Clara. Resultou mais ou menos. Não consegui fazer quase nada de jeito. Mas é isso. Acabou a minha mãe quase por montar o pinheiro e eu estive ali no sofá com ela. Ela hoje está então na casa dos meus pais. Dormiu de ontem para hoje na casa dos meus pais e hoje vou aproveitar para fazer coisas que não consigo fazer com ela. Estou a pensar em fazer os saquinhos para oferecer às crianças nos anos dela e também o calendário de advento, ver o que é que eu tenho para fazer o calendário de advento dela. É isso que eu tenho programado para hoje de manhã.
Queria vos mostrar uma coisa, mas não vai ser agora porque o meu namorado está também no quarto e não dá para mostrar. Mas comprei-lhe uma casa de bonecas que eu estou a tentar restaurar toda, estou a tentar pintá-la toda. Depois vou pôr tipo um papel parede e acho que vai ficar bastante giro e queria-lhe oferecer isso nos anos. Ela já viu a casa porque estava com tanto entusiasmo para montar. Quer dizer que ela já viu a casa, mas não viu a casa finalizada. Agora já tinha ali, já a pus no nosso quarto para poder acabar. E depois sou capaz de ainda passar na lógica dos móveis que quero comprar para a casa e já comprar umas pecinhas e é para levar a casa montada para a festa de anos, que assim as crianças até podem já brincar com os bonequitos e a casa nos anos dela. É isso, eu agora vou fazer aquilo que vos disse, vou para o quarto dela porque acho que é mais fácil, tem lá tudo. Então, vamos trazer. Isto é o calendário de advento da Clara. O ano passado tinha comprado, já não lembro bem a loja como é que se chama. Tinha que pesquisar. Que é bastante prática, vocês podem usar sempre o mesmo calendário, porque isto é reutilizável. E ela no ano passado não percebia nada, quer dizer que não, acabei por não fazer. E este ano vou começar a fazer. E claro que este ano vou fazer uma coisa assim bastante simples. Comprei umas coisinhas, como eu tinha mostrado já no vídeo no YouTube. Vou embrulhar e assim ela todos os dias tem uma coisinha para abrir. É mais esse o sentido. Pode ser que para o ano consiga fazer uma coisinha maiorzita. E então o que posso fazer é pôr tipo, sei lá, uma coisinha aqui e as prendas estarem no chão ou não sei, à beira do pinheiro, com os números. Não sei. Mas por enquanto vai ser assim, só ver umas pequeninas coisas que eu vou oferecer. E para isto aqui é bastante prático. E vou agora então fazer a escolha do que vou pôr aqui dentro. Então, decidi começar pelas prendinhas para dar às crianças, como estão a ver. Encontrei este coisinho para fazer bolinhas na Primark. Tinha comprado na Primark para meter uns chocolates. Meti um coisinho para pintar e um. Seja um. Timbre. Deixa-me assistir. As palavras em português às vezes falham-me. Coisinho para eles carimbar. Carimbar. É isso. Estou a pensar ainda em comprar um livrinho, porque já que tenho as canetas, um pequeninho uns livrinhos que normalmente compra-se no Action. E vou pôr, acho, uma Capri-Sun em todas as crianças. Aquele bebezinho, se calhar não, mas a mãe pode comer. É muito pequenininho. Que fez para os rapazes. Para os rapazes decidi também pôr, assim, umas coisinhas para o banho. Eu tinha comprado para o calendário da Adventa da Clara, mas acabei por pôr nos rapazes. Porque não tem grande coisa ainda. Estou a pensar em pôr uma Capri Sun e é só mesmo uma coisa, um miminho qualquer. Comprar uma Capri Sun e acho que não vou comprar aqueles coisinhos de fazer bolinhas. Este pequenininho, mas tenho que vou comprar aqui uns três grandes. E é isso que eu vou meter. Isto aqui é o da Clara, é só mesmo para ela ter qualquer coisita. Uma Capri Sun e já está. É isso. Para a criança já está feito. E agora vou ver o que é que sobra para o calendário de advento para a Clara. Então, acho que também vou espalhar uns chocolatitos assim pelo meio. Mas acho que é isto. Ainda vai-me faltar quatro prendas, estou agora a ver. Então, temos aqui isto, depois isto, uma comidinha, uma decoração, um coisinho para pôr na banheira, que é tipo um. Metem na água e transforma-se numa toalha. Umas coisinhas para o cabelo. Umas coisinhas também para o banho. Comprei tudo no DM, estas coisas.
um chocolatinho. Depois aqui é aquelas réguas que metem no braço. Esta comidinha, depois estes bonequinhos de Natal, estes ganchos, estas meias, este ursinho, uma comidinha, umas canetas para meter, para pintar na banheira. Depois estes coisinhos também foi no DM, comidinha, este coisinho para pintar com água. Comprei também no Action. Este chocolatito e este coisinho também podem pôr na água. Pois aquele ali também vou ter que juntar, mas é isto. Vou pôr no calendário de advento. Acho que já vou fazer os embrulhos de algumas coisinhas para começar a pôr nas caixas. Faltam-me 4 prendas, assim ao menos não ando a comprar demasiado coisas. Ainda vou ver o que é que eu ponho, mas é isso. Para quem não tem ideias do que fazer no calendário de advento, isto pode ser uma ideia. Acho que já vou pôr também tipo um suminho ou assim pelo meio, uma capriçona assim. Acho que vou comprar um bocadinho mais. E ponho em um dos 2 dias. É isso. A minha ideia para o calendário de advento da Clara. Vou embrulhar agora neste papel que eu tinha comprado na Primark. Bastante giro. E vou fazer tipo uns pequenos. Então, malta, acabei. Não gravei porque tinha o telefone já cheio. Mas acabei de fazer agora este embrulho de todas as prendinhas. E vou agora pôr no calendário. Então, falta mesmo só 2 prendas, já enchi tudo. Acabei por pôr autocolantes nestes aqui, de Natal, que eu tinha comprado também. Então, falta só 5 e o 6. A ver se ainda faço isto para a semana, para o próximo fim de semana, a ver se compro alguma coisita. Mas é isso, eu acho que agora, ao menos esta parte está adiantada, porque como ela faz anos, no dia 3. Eu não vou ter grande tempo para fazer estas coisas, vou estar ocupada nos anos dela. E então queria já adiantar isto 2 semanas de avanço. Assim também vi a quantidade que eu tinha, não valia a pena estar a comprar coisas, demasiadas coisas. Assim já só falta ali meter 2 coisinhas, vou ver o que é que eu faço. Então, esta manhã é para ser uma manhã produtiva e já fiz então os saquinhos para os anos dela, já fiz o calendário de advento. As próximas coisas que tenho que fazer são estas. Tinha aqui aquelas caixinhas, já era dos meus anos. Estou a pensar em pôr uns autocolantes giros por cima, ao menos prepará-la já. Vou já pôr tudo pronto, que assim no dia tenho menos coisas para fazer. E vou colar assim uns autocolantes por cima que tenham a ver com o tema. Acho que tem ali alguns. Os autocolantes todos que eu compro muitas vezes é no Action. E tem coisas giras e não é caro. Vou fazer isso agora. Depois vou fazer estes cogumelos. Já vou montá-los assim. É só pegar neles e pô-los na mesa. E comentei também estes aqui. São os de madeira. Queria ver como é que eles eram realmente e ver se faço alguma coisa neles ou não. Ao início estava a pensar em pintá-los. Mas se calhar vou deixá-los mesmo assim. São estes assim de madeira, como estão a ver. Também pode ficar giro só mesmo assim. Acho que nem vou fazer grande coisa. Vou guardá-los mesmo assim. Só porque tinha posto lá para ver se os fazia ou não. E depois estou a pensar em fazer uns chapéuzinhos. Porque para as raparigas têm aquelas asas. E para os rapazes estou a pensar em fazer um chapéuzinho de Peter Pan. Vamos lá ver se consigo com estes tecidos aqui. É isso que vou fazer agora rápido. E vocês vão ver isto em acelerado. Porque senão nunca mais sai daqui. Acabei de. Queria fazer estes cogumelos aqui assim. Muito bonitos, como estão a ver. Mas eu acho que a pessoa que fez isto não se lembrou de pôr já a cola aqui por cima. É que eu pensava que isto aqui levantava e ao menos tivesse cola, não tem. E este papel pensava que fosse a cola, não é o cola. É tipo os pontinhos para pôr por cima. Por isso, eu estou assim agora a pensar como é que hei de colar isto. Muito pelo preço, eu acho isto um bocado mal feito.
O que eu estou a pensar em fazer é usar. Muitas vezes uso. Estou-me agora a lembrar. Podia usar isto, mas estou-me a lembrar agora de uma outra coisa. Então, encontrei. Estou aqui à procura. É este coisinho aqui, que é tipo um Tipex, mas que cola. Isto é bastante prático, porque vou estar a descolar estes coisinhos todos, não apetece muito. Então, acho que vou tentar fazer com isto e a ver se segura. Vamos lá ver. Aconteceu, só me faltam dois e acabou-me isto, porque eu uso bastante agora últimos dias andei a usar muito, mesmo para a casa da Clara que estou a fazer, e como estão a ver, consegui fazê-los. Não aconselho assim tanto, porque eles, como estão a ver, nem todos seguram de pé, tenho que ver como é que eu vou fazer no dia. E como estão a ver, essas coisas podem acontecer no dia, então é muito bom vocês fazerem isto com tempo. Porque agora eu, por acaso, tenho estes, vou tentar fazer com estes. Se não der, eu ainda tenho mais uma semaninha para ir comprar a cola que é preciso. Então vou tentar fazer com estes. Vamos lá ver se consigo. Então, como estão a ver, consegui e acho que fica bastante giro assim. Por isso, acho que vou mesmo deixar assim em madeira. Tá, foi giro! Ai, meu Deus! Aconselho mesmo este madeira. Este aqui tinha comprado na AliExpress, estas coisinhas. Isto aqui fica bem giro, mas não é da melhor qualidade pelo preço. Acho que é um bocado, a qualidade não é assim tão boa. Mas faz o efeito giro que eu quero. Por isso, acho que fiz bem. Acabei de pôr os pontinhos em todo lado. Assim, já está isto também pronto. Então, malta, como estão a ver, eu já me arranjei um bocadinho, minimamente, porque vou agora almoçar à casa de um tio do meu namorado e vou buscar a Clara e depois é que vamos. Mas queria acabar aqui o vídeo para ter um fim neste vídeo e para estar mais arranjada, aparecer mais arranjada, porque, como puderam ver, eu fiquei de pijama todo ao longo desta manhã. Eu espero que vocês tenham gostado deste pequeno vlog. Foi um vlog assim um bocado mistura de alguns dias. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal, de deixar aqui um like e a gente vê-se para um próximo vídeo. Tchau!